One's rushing me. Blackbeard, fuck's sake, man. Tem um item, tem um item, tens um item. Consegues matá-lo? One dropped on ping. Boa, boa. Blackbeard tá abandonado. Another one dropped on ping. One coming down the stairs on ping. On the Sledge's main door in A site. Um saiu, um saiu. Aí eu fico puta, vai contra eles. Tá um dentro aqui, não tá a mira. Blackbeard, get. Danger, Blackbeard tá injured, Blackbeard tá injured. Ok, e o outro? Sledge coming, Sledge on stairs. Nice. Oh, oh, wait, we won. Oh, wow. Good shit, guys. Good old, boy. Good old. Toma, plantar, plantar. The bomb diffuser has been successfully deployed. Diffuser located. Disable it. Op 4, last op standing. Sunrise, sunrise, sunrise. Sunrise. Go, diffuse, go, diffuse. Sunrise. Good, okay. Drone incoming, starting the clock. Tá aqui? Cuidado. Tá aqui também. Entraram os dois, estão aqui, está aqui o tocante. É um Blackbeard, cuidado. Entraram os três aqui. Tens de estar a ver esse buraco, pai, senão eles podem entrar. A ver se a banana não aparece pelas costas. Nice. Ah, estão os três aqui. Está aqui o Blackbeard. Ah, tá na casa de banho, tá o Blackbeard no ping. Na cozinha. É isso, assim é que eu gosto. Quem é que se esquece? São as máquinas. Vamos-lhe. Nunca vi uma acha a disparar com. Como é que se chama? Aqueles ferros por cima, mas em vez de disparar naquele direito, disparar naquele diagonal. Nunca vi ninguém disparar naquele diagonal. Primeira vez. Estou orgulhoso. Alguma coisa de fazer neste jogo. Não está ao fundo do corredor. É estar rushado. Op 4, last operator standing. What the fuck? Echo is very low. Echo is very low. Hold up, hold up, mate. Hold up. Plant. Mirror thing on the mirror. One's behind the bomb. Behind the bomb here. My fucking. No one called it. No one called it. Cut right. Longer in possession.
Flashing. Good shot, Twitter holds. Yellow, yellow, yellow. He has no C4. Yellow. Acho que sim. Com certeza. Good shot. Much isn't bathroom. Bathroom. Peeking again. Cover. Both bathroom. Both bathroom. Last one, yeah, last bathroom. Last one. That girl was upstairs. Okay, hold, hold, hold. Pushing. Good shit, boy. You think I'm rushing at me? Subiu? No, no, no. Este era outro. Era o lixo. Vamos estar atrás. Da bomba. Pronto, eu vou ver se não vê ninguém. Aqui nas costas. Está aqui nas costas. Está morto. Está aqui. Boa. Mas um bocado matava-te a ti. O outro está aqui. Consegues matar o SK com o rapel? Onde? Aqui. Junto às escadas. O Legion. Não. Não estava. Estava dentro do Kids. Ah, ok. Não tá ninguém, não tá ninguém West. Os dois East, os dois East. Vem, Paulo. Tá perto, perto. Close right, close right. Mata lá o fundo, mataste o close right ou lá o fundo? O que estava cá ao pé de mim. Vê lá tu os camos, vê tu os camos. Para, para aí, para aí. Vai puxando devagarinho. Tá o drone, tá o drone, tá o drone. Já. Yeah. Acho que ele plantou no A. Located the diffuser, destroy it. Clutch, Paulinho, clutch, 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 clutch. Tá fora, tá fora, tá fora, tá fora, esquerda, direita, direita, direita. Vai, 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 vai. Oh, oh. Oh, shit. Vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Yeah. Yes! Nice! Let's fucking go! Good call, man.